nós vamos em busca da super estrela. Ela finalmente é nossa! Agora, sou a tartaruga mais poderosa do mundo! Em breve chegaremos ao reino cogumelo! E apareçamos como inimigos, vou pedir que a princesa deles se case comigo num casamento de conto de fadas! Tem que entender que eu vou te amar.